eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão, dia 11 de setembro de 2021. É, galera, parece que foi ontem, 20 anos atrás, nessa mesma data, acontecia a maior tragédia da história dos Estados Unidos. Enfim. Bom, galera, vou estar mostrando aqui o After Patch. É, galera, para quem quer fazer os carros lá da oficina Tuning Modded, já está rolando por aí, né? Então a gente precisa ter as duas garagens B2 e B4 completamente cheias. Já o meu carro já está implodido ali na primeira vaga. E a gente vai fazer o bug, porque antes, quando a gente trocava os veículos de lugar aqui, galera, ó, a gente ficava de boa. Agora, quando troca, tá, galera, basta apertar o option e vir no kit criminal, a gente é mandado para o modo história, exatamente. Aqui você tem duas opções, ou pode seguir qualquer amigo aí para a sessão dele, enfim, ou pode confirmar este alerta e ir para o modo história, tá? Este After Patch, tá, galera, foi encontrado aí por dois, tá? Por incrível que pareça, por duas pessoas que é praticamente do meu convívio virtual, podemos dizer assim. O primeiro é o Fran Valero, o espanhol, diretamente de Madrid, e o segundo é o Coveiro Gamer, exatamente, aqui do nosso Brasilzão, tá? Sem nenhuma coincidência, tá, galera? Ou melhor, com coincidências, né? Bem peculiares aí, os dois acabaram achando quase que ao mesmo tempo este After Patch. Então, um salve aí para o Fran Valero, meu parceiro lá de Twitter, enfim, e também o meu parceiro aí, o Coveiro Gamer BR, beleza, galera? O link do canal deles estão aí na descrição do vídeo, tá bom? Então vocês podem ver aí, tá, galera? Eu não tô narrando o vídeo inteiro, porque eu já trouxe aí, né, essa semana. A única coisa que mudou foi basicamente isso aí. Quando a gente vai no kit criminal lá dentro da boate, a gente toma aquele alerta, né? E a gente é obrigatoriamente mandado para o modo história, tá? Ou então eu disse, ou então siga qualquer amigo aí lá no alerta, que vai dar certo também do mesmo jeito, tá bom? Então tô mostrando aqui já em uma velocidade um pouco alterada, tá, galera? Só para o vídeo não ficar muito cansativo, mas quem quiser ver o tutorial completo, como se faz isso, tá, galera? Vou deixar aqui o cardzinho passando aqui em cima, ok? E vou deixar aí também no primeiro comentário fixado, porque lá está detalhadamente. Só mudou a forma de bugar mesmo, né? Então tô entrando aqui dentro da minha garagem executiva. Tem que ter um veículo, né? Vamos lá, essa parte aqui eu vou narrar para vocês, tá? Entre no veículo, coloque setinha da direita, ok? Assim que o veículo estiver aparecendo aqui na oficina, aperte o Option ou Start. Muita gente me pergunta, pro Xbox não funciona. Funciona, galera. Porém, é muito difícil conseguir dar a setinha, né, aparecer. Pro PS4, às vezes, já é difícil. Imagina, então, para o Xbox. Olha aí, galera, vou deixar aqui, tá? O After Patch foi encontrado pelo Fran Valero, o espanhol, e pelo Coveiro Gamer, ok? Aqui do nosso Brasilzão também, ok? Vou deixar aqui bem destacado, porque se não fosse esses dois aí, a gente não estaria fazendo aqueles veículos lá da garagem, ou melhor, da oficina Modded,
beleza? Olha só, saí do veículo, né? Cliquei pra sair da, lá pro térreo, saí do veículo, volto pro veículo e já começo a apertar o R2 sem parar. Ouvi o barulho da garagem abrindo. Olha só. Aí a gente para de apertar o R2. Não deu certo pra mim de primeira, então eu vou voltar, né? E tem que tentar, galera. Não deu de primeira? Tá, se tiver condições de trocar o escritório, troque o escritório executivo, tá? Porque pra mim só dá neste escritório aqui o mais barato. Os outros não dão certo, ok? Então olha só, mais uma vez, agora vou clicar aqui pra sair do térreo, saio do veículo, volto pro veículo e a gente já começa a apertar o R2, tá? R2. Ouvi o barulho da porta da garagem abrindo, eu paro, ó. Ok? Agora sim, olha aqui. Tá bom? Então, em duas tentativas, né, deu certo pra mim. Eu faço um teleporte agora lá pra perto da minha oficina tuning, ok? Por isso que é bom a gente ter um modo de mira diferente. E já estou aqui na porta da minha oficina tuning. Vou fazer aqui rapidamente também, tá galera? Eu não vou mostrar, né, detalhado, porque eu já trouxe o vídeo, mas eu tenho dois veículos de serviço, né? Eu vou fazer com os dois para vocês verem, mas repito, quem quiser fazer um método tranquilo, dá uma olhada no vídeo aí que eu vou deixar no primeiro comentário fixado, eu trouxe, né, essa semana passada aí, detalhadamente, tá galera? Então, a única coisa que muda, repito, foi só a forma de bugar, né, após o after patch aí. É, se tiver um serviço do Gerald aí no telefone, R1, setinha da direita, saia do lobby, bam, já pegou a tunagem do primeiro veículo, né? E agora vamos fazer com o segundo, porque é massivo, tá galera? Olha só, só dá pra fazer dois, mas vou fazer com esse aqui mesmo, esse Growler. Não precisa fazer modificação alguma. Vamos lá. Vamos repetir no serviço ou pelo serviço titânico, tanto faz. Serviço do Gerald, Martin, R1, setinha da direita uma vez, saia do lobby, já pegou o mod todo aí, ó, tá? Agora vamos salvar. Tem que ter os veículos grátis, coloca a setinha da direita, não façam mudança alguma, saia. Olha, apareceu aqui setinha da direita e option. E aí tem que dar o alerta que este veículo não pode ser modificado. Agora vá em qualquer veículo para estar salvando. Vou entrar neste aqui primeiro, que é o Penumbra, né? Vou estar fazendo com o Penumbra. Faça qualquer mudança nele aí, ok? Para estar salvando de vez. Agora vamos para o segundo veículo, porque este já foi duplicado. Olha só, já foi duplicado, ok? Vamos partir para o segundo. Então vamos entrar com a moto ou com o Elege. Não precisa fazer mudança alguma. Não precisa agora apertar R2, setinha, nada. Option nada, tá galera? É só entrar no segundo veículo aqui e ele já estará duplicado. Olha só, setinha da direita nesse Swinger. Faça uma mudança. Qualquer coisinha aí mesmo, só para estar salvando. É, daqui já dá para ver o veículo já duplicado, tá galera? Olha lá, vai ser duplicado agora o veículo assim que a gente sair. Olha só, insano, tá? Então continua funcionando, né? É, vale a pena. Tá aí, ó, os dois veículos e tá aqui os dois veículos duplicados, tá galera? Olha aí, ó, o Penumbra e o Swingers em cima das minhas motos que eu tinha aqui. Só para comprovar tudinho que fica salvo, eu gosto sempre de matar a cobra e mostrar o pau. Então eu vou para o modo criador, vou criar uma nova sessão de convite. E assim que a gente chegar, os carros estarão completamente salvos. Ok? Então galera, olha aí, insano. Olha só que os originais voltaram a ser o que era e os nossos
já estão aqui completamente salvos, tá bom? Forte abraço ao Fran Valeiro e ao Coveiro Gamer, grandes parceiros aí. Espero que tenham gostado dessa dica, galera. É, um ótimo final de semana a todos aí. E tamo junto. Não se esqueçam de deixar o seu like, porque é muito importante para o crescimento do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.